absurdo. Comigo você vai ter que aprender. Nunca mais um sinal eu vou abrir pra você passar, pois você me machucou. Ouça bem, pois nunca mais eu vou pedir pra você ficar, pois você me fez sofrer. Hoje eu posso te encerrar até. Hoje eu posso te dizer adeus. Hoje eu devo dizer adeus. Olá, meu nome é Thiago Leonardo e você acabou de assistir uma das minhas versões. Se você quiser assistir outra versão desse mesmo artista, clique aqui. Se você quiser conhecer o meu canal no YouTube e conhecer outras versões, clique aqui. E caso você tenha curtido, não se esqueça de se inscrever no meu canal. Até mais. Beijo.